Você seja muito bem-vindo ao treinamento essencial detalhamento 2D com o SolidWorks. E só para te deixar familiarizado já logo no começo, detalhamento 2D é o processo que a gente chama de pegar uma peça como essa daqui, ou talvez uma montagem como essa outra aqui, e pegar esses carinhas aqui e a gente jogar eles nessa folha de detalhamento, que é a folha de desenho, e colocar todas as cotas necessárias para a fabricação, fazer corte, lista de material, detalhe, seção, aplicar uma série de recursos que a gente tem dentro do SolidWorks, que são normatizados, para a gente conseguir passar todas as informações que estão no projeto para uma folha, e depois essa folha de desenho ela vai ser impressa e ela vai para a produção, beleza? Então, detalhamento 2D basicamente é esse processo, tá? Para começar, para quem já me conhece há algum tempo, eu sempre relutei muito em trazer esse tipo de conteúdo, seja em formato de curso, ou seja em formato de conteúdo para o canal do YouTube ou do Instagram, porque apesar de a gente ter aí uma infinidade de normas que regulamentam e que normatizam todo esse processo de detalhamento, mas na real mesmo, o que acontece no dia a dia, seja dentro de empresa ou trabalhando como freelance, abre aspas aqui agora, as empresas ela meio que, qual seria a palavra certa para eu usar aqui, ajustam as normas à sua realidade, ou seja, o que é isso? A forma que é feito o detalhamento 2D de uma peça ou de uma montagem numa empresa de pequeno porte que tem uma pessoa na engenharia é totalmente diferente da forma que é feito o detalhamento numa empresa de grande porte que tem aí 15, 20 pessoas dentro de um departamento de engenharia. Então, eu sempre relutei muito porque eu tinha medo de trazer aqui um conteúdo te explicar de uma forma e depois você chegar numa empresa de grande porte ou de pequeno porte e ser totalmente diferente daquilo que eu ensinei aqui e aí você vai achar que eu acabei explicando alguma coisa errada e na verdade não é, porque acontece aí que existe esse ajuste aí das empresas para o detalhamento. E tem uma coisa também que muita empresa tem, praticamente toda empresa tem, são os vícios de detalhamento. Então cada empresa tem o seu vício e isso não vai ser eu e não vai ser você que vai mudar. Então cabe a você como projetista, como desenhista, a conhecer as ferramentas de detalhamento do SolidWorks e depois, quando você estiver dentro de uma empresa ou fazendo algum trabalho freelance, você conseguir utilizar essas ferramentas e se adequar aí às formas que a empresa ou que o seu cliente precisa, tá? Então, nesse curso, eu não vou te ensinar a detalhar uma peça seguindo as normas ou seguindo o que muita gente faz aí, eles pegam uma experiência de vida que eles têm e tratam aquilo como se fosse uma realidade única e exclusiva, quando na verdade não é, tá? Então, qual que vai ser a intenção desse curso? Eu vou pegar aqui, ó, vocês podem ver aqui, a gente tem essa barra de exibir layout, onde a gente tem uma série de comandos aqui, e temos também essa barra de anotação, que a gente tem uma série de comandos aqui. Todos esses comandos a gente utiliza para fazer o detalhamento das peças e montagens. Então, eu vou explicar para você um a um desses comandos nas próximas aulas. E aí depois, você sabendo utilizar esses comandos, você consegue aí filtrar e aplicar eles no dia a dia, de acordo com a sua necessidade ou com a necessidade da empresa que você vai estar trabalhando, ok? E sabe por que eu te falo tudo isso? E eu falo com certa propriedade? Porque eu já trabalhei em empresa de pequeno porte, já trabalhei em empresa de médio porte e já trabalhei em empresa de grande porte. E é totalmente diferente a forma de detalhamento de uma empresa para outra. E elas não estão erradas, porque
A principal função do detalhamento é você conseguir transmitir a sua intenção de projeto. Então, se você detalhar a peça de uma forma que ela consiga ser produzida e ela encaixe na máquina e ela seja e chega ao produto final, mesmo se tiver alguma coisinha ou outra fora da norma, mas aquilo ali for algo que a empresa costuma fazer, não tem problema, tá? Bom, eu vou citar três exemplos aqui para vocês que eu já presenciei. Eu trabalhei numa empresa que toda peça que era feita em corte laser ou corte plasma ou oxicorte e fosse uma chapa plana, na hora do detalhamento a gente colocava apenas duas cotas, comprimento e altura. E a espessura, o pessoal da produção tinha que ver na legenda do desenho. Então, essa forma de detalhamento, colocando apenas duas cotas nessas peças, está errada? Não está errada, porque dessa forma a empresa conseguia produzir a peça tranquilamente, ok? Então, para aquela empresa lá, esse tipo de detalhamento com apenas duas cotas era mais do que suficiente e eles conseguiam produzir a peça. Diferentemente de uma outra empresa que eu trabalhei, que tinha um porte maior, que tinha um setor de controle de qualidade já especificado, então a engenharia ela tinha que cotar todo o dimensional da peça, posição de furo, acabamento superficial, para que depois o controle de qualidade conseguisse inspecionar essas peças utilizando apenas o desenho, tá? Então são duas realidades totalmente diferentes, que aí cabe sim ao projetista saber aonde ele está e o que ele vai precisar fazer, colocar no desenho para que esse desenho seja produzido, ok? Então esse era o recado que eu queria dar inicialmente aqui para vocês. Sejam todos aí muito bem-vindos a esse treinamento e agora vamos lá para a próxima aula.